Senta, Valente. Senta, senta. Espera, papai aí. Vai lá com ele, vai. Tá esperando, ó. Não aguento mais. Tá olhando o celular dele aí. Uhum. Cadê meu amor? Ela tá te convidando pra ir pra ali com ela. Oi. Pra começar e bater palminhas, dizendo assim, gostamos. Eu também, pastor, ficou muito bom, viu? Ficou muito bom. Choros e lágrimas. Pega meu família irmão, choros e lágrimas aí. Pastor Valder Freire, que tá dizendo que ele vai cantar. Esse hino é um dos que vai cantar. Convidar ele para brincar, vai convidar papai. Que fio ele teve para aqui de novo. Quem chegou? Duim! Quem chegou? Eita, olha a galera chegando pra ver que o papai chegou, né? Aqui, ó, amendoim, vem! Menina, é aqui, ó, saída. Aqui é saída, ó. Por aqui, amendoim. Deixa eu te ajudar. Desce.